O saxofone é um instrumento que ele é da família das madeiras. Por que o saxofone é da família de madeiras se ele é construído de metal? Isso se dá origem à emissão do som. Essa pecinha mais clara aqui atrás é chamada de palheta. Ela é fabricada em bambu, né? É de uma forma com que ela vibre. Ela colocada aqui, ela funciona semelhante a um apito. Ela encaixa nessa peça aqui preta, grande, que é a boquilha, né? E a abraçadeira que prende a palheta na boquilha. E através da vibração dessa palheta com um sopro é o que vai originar o som. Essa é a origem do som, né? Então, quando essa pecinha aqui se chama tudel. Quando se encaixa no instrumento, o que que ela vai fazer? Ela vai amplificar o som do seu sopro com a vibração da palheta por toda a extensão do instrumento. Eu vou fazer uma demonstração um pouquinho ali, soprando um pouquinho, para vocês terem uma noção. Mas, em base, é um instrumento que, para soprar, tirar som, é um instrumento que é bem tranquilo. A questão depois é estudo de sonoridade ali, né? E aprender a apertar todos esses botõezinhos que o instrumento tem, né? São cerca de 23 chaves, mas nós usamos os 10 dedos da mão e alguns recursos, né? Mão, palma, mas não apertamos as 23 ao mesmo tempo. Então, esse foi o sonsaço do barítono.